Bem-vindos ao canal Família Yoshimori. E no vídeo de hoje a gente vai ensinar vocês a fazer essa lareira pro Natal. Espero que vocês gostem. Comenta aí embaixo caso você vá tentar fazer ou se você fez. Volta aqui para comentar se deu certo, se você gostou, certo? Então a gente vai mostrar um pouquinho do passo a passo para vocês. Vou passar as medidas dela para vocês. Só que assim, isso é relativo, né? Porque depende da caixa que vocês acharem, caixa de papelão que vocês acharem por aí, tá? A gente conseguiu achar do tamanho certinho, todas as 5 principais, certo? Mas eu vou deixar aqui passando pra vocês o que a gente vai usar pra fazer essa lareira. Muito fácil, gente. Acho que se eu gastei 15 reais foi muito pra fazer essa lindeza. Beleza? Então a gente ainda vai decorar a lareira. Se não saiu ainda no canal, vai sair. A gente vai deixar na descrição do vídeo aqui assim que sair, tá? O vídeo da decoração dessa lareirinha. Então bora pro vídeo. Bom, eu vou passar as medidas da minha lareira, mas como eu disse, isso é relativo, tá? Então, ó, de cima até embaixo, ela tem 1,38 a minha lareira. Daqui pra lá, eu tô com a minha colinha aqui porque é difícil guardar números, né? Daqui pra lá, ela tem 87,5 e daqui pra cá 85,5, certo? Então essa é a medida da nossa lareira. Lembrando que de cada um vai provavelmente ter um valor diferente, né? Aqui a gente fez esse detalhe, um arcozinho, né? Onde a disposição dos tijolinhos são diferentes, que é pra dar um charme. Aqui embaixo também, ó. E aqui a gente vai colocar uma fogueirinha fictícia que a gente já mostra pra vocês. Como diz o Michel, com solofane, tá? Solofane vermelho e solofane amarelo. É celofane, tá, gente? Aqui o Enki agora no momento tá matando mosca. Você vai ajudar a mamãe e papai a decorar aqui, filho? Então, vamos lá, gente. Bom, gente, eu e o Enkizinho, a gente vai falar o que a gente usou pra fazer essa lareira, tá? Olha, foram 6 caixas de papelão. 5 caixas nós usamos pra fazer toda essa estrutura aqui, certo? Então foram 2 aqui e uma no meio. A gente vai mostrar um pouquinho do passo a passo pra vocês, tá? Usamos uma caixa inteiriça aqui pra chaminé e meia caixinha pra cá, pra base, tá? É isso que vocês vão usar. Além disso, deixa eu voltar aqui. Além disso, vocês vão precisar de 7 cartolinas brancas, que é pra dar o fundo, cobrir as caixas de papelão. Vão precisar de 5 papel camurça. Então, papel camurça, gente, eu comprei porque eu achei mais barato. Então, na minha cidade, eu achei por... Oi. Não é nada? É tudo de novo. Vai depender do tamanho da lareira, né? Às vezes mais, às vezes menos. Tudo vai depender do tamanho da lareira de vocês, tá? Pra essas medidas que a gente passou aqui, nós precisamos disso aí. 7 cartolinas, 5 papel camurça. Então, eu escolhi o papel camurça porque ele era mais barato. Tava 50 centavos na loja que eu achei, tá? Eu não sei se vocês encontram por esse valor em qualquer loja, porque numa outra loja eu achei por 1,50. Então eu acredito que o normal seja 1,50. Lá tava muito barato. E foi aí por isso que eu escolhi, né? Então geralmente as pessoas fazem esse tipo de lareira com EVA, tá? Só que o EVA, gente, a folha do EVA tá muito caro. Aqui na minha cidade tá R$3,99. Então, o papel camurça a gente gastou aí R$2,50 pra fazer toda essa lareira e ficou com um acabamento muito bom, né, mãe? Eu até ia vender um rim pra gente comprar EVA, mas eu já tinha vendido pra comprar meio quilo de carne semana passada. Só que assim, gente, a gente usou 6 tubos de cola quente, tá? Pra colar só o papelão e a cartolina, que tá aqui no fundo. Aqui a gente colocou com cola comum mesmo. Então, o bom de você fazer com papel camurça é que você pode colar com cola normal, tenaz, cola branca, tá? Então aí você economiza um pouco mais. Aí usei um pedacinho de folha de EVA preto pra fazer esse fundo, e é onde a gente vai colocar, então, a lareirinha com o solofane do Michel, tá? A lareira não, a fogueira, Então, gente, bora pro vídeo, vamos mostrar... outro preto atrás ali, né? Então, a gente tá pensando em colocar ou um papel cartão preto aqui ou um EVA preto, mas acho que o papel cartão que é mais barato, né? E é isso, só pra esconder essa tomada e esse fundinho. Então, não sei se eu já falei, mas vou falar de novo.
Vamos decorar ainda essa lareira, vai ter vídeo aqui no canal, da gente decorando junto com o Henk, se ele deixar, né? Vocês viram que não é nada fácil as coisas por aqui. Mas é isso aí, então acompanha o vídeo aí com a gente. Olá, bem-vindos ao canal Família Yoshimori. E hoje estamos aqui em família, eu, o Henkzinho. Papai tá ali, vai dar um auxílio também. E nós vamos começar a fazer a montagem da nossa lareira, né? Se Deus quiser, vamos terminar ainda hoje, que tá escurecendo, mas bora lá. Então a gente vai começar a fazer nossa decoração de Natal. Espero muito que vocês gostem. A lareira a gente quis fazer para poder colocar os presentes dos meninos agora de Natal, né? E é um negócio mais lúdico. Então o Henk vai ajudar a gente, eu espero, né? Que não atrapalhe. Já tá aqui querendo pegar o tripé. Mas é isso aí, gente. Vamos começar então aí com as caixas. Eu tenho aqui várias caixas de vários tamanhos, só que o ideal é a gente ter caixas iguais, tá vendo? Né? Então, ó, eu tenho dessas caixas aqui, ó, eu peguei um Xing Ling, o Henkzinho. Pronto, o Henk já acabou das caixas. Então eu tenho aqui, gente, 5 caixas iguais a essas aqui, ó, tá? Vocês vão ver o porquê disso. Eu fui no Xing Ling aqui da cidade, porque eu acho que é mais fácil a gente ir no Xing Ling, porque como a demanda é muito grande, então eles têm várias caixas iguais, né, do que você ir no mercado. Eu acho que no mercado é mais difícil achar, porque as pessoas pegam para levar para casa, né, com compras. Então vai no Xing Ling que vocês encontram caixas iguais, tá? Então eu optei por caixas assim. A gente vai deixar elas em pé. E 5 dessas aqui vai me servir, tá? E ainda tem a lareirinha que a gente vai fazer. A lareira não, a chaminé, né, amor? Então bora lá, a gente tem que começar agora a vedar um pouquinho mais essas caixas para elas não ficarem assim, ó. Deixa ficarem retinhas. Cola quente? É, o Michel deu a ideia de colocar com cola quente. Então vamos pôr com cola quente mesmo, cada pontinho. Vamos ver se vai segurar, né, amor? Vai lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. 2 caixas, então tem uma aqui embaixo e outra aqui. Deixa eu trazer mais pra cá pra vocês verem melhor. Ó, 2 aqui. Traz as 2 pra cá, amor. Duas aqui. E vamos colocar uma aqui no meio, tá? Primeiro vamos começar colando uma caixa na outra, com cola quente. Eu vou dar uma reforçada entre uma caixa e outra com essa fita, tá? Ó, e aí a gente vai unir assim, tá? Pessoal, olha aqui, estrutura formada, tá vendo? Então a gente reforçou com essa fita, que não é lá essas coisas também, ó. Pode ver que tá até soltando aqui desse lado. Não é aquelas fitas boas assim, né? O Henk acha que isso aqui é túnel. E colocamos cola quente aqui. Então são 5 caixas, tá? Bora, agora a gente tem que encapar. Vamos lá, tem a chaminé também. A gente ainda tá decidindo o tamanho dessa chaminé. Se assim, tá vendo? Pequenininha mesmo, ou... E tem essa aqui também, ó. Só que essa, ó, ela é bem maior, tá vendo? Eu tô achando que essa vai ficar muito grande. Essa aqui é mais bonitinha, tá vendo?
ser no fim de tudo. É. Ó, dá pra pôr efeitos aqui nas laterais, aqui. A gente vai colocar um festão aqui. Vai ficar bem bonito. O que você acha? Ó, vamos primeiro encapar toda essa parte com cartolina e depois a gente decide a parte da lareira. Apesar de que a lareira precisa estar já. Bom, vamos ver. Vamos primeiro essa parte. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn gold. Need no introduction cause they know Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato. Who fucking brought up the bottles, I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this. And now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey, we gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Bom, gente, ó, lareira toda encapadinha. Aí eu peguei e fiz um detalhe aqui, um arco, pra dar todo um charme. Vocês vão ver que legal que vai ficar e a diferença que vai dar na lareira como um todo. E aí agora o Michel tá preparando aqui pra deixar um pouquinho mais chique a nossa lareira. Uma... o que que chama isso aqui, amor? Um detalhezinho, né, final aqui na lareira, na chaminé. É, pra não ficar um negócio reto, ficar um negócio mais chiquezinho. Então ele tá cortando, ó, trapézios. Aqui, deixa eu mostrar do lado de cá. Aqui também, tá vendo? E aí a gente vai encapar de branco também. E enfeitar com tijolinho normalmente. Esse pedaço aqui vai um pedaço de EVA preto que eu vou colocar já já. Vocês vão ver também. Bom, gente, terminamos então essa etapa, ó. Vou mostrar bem de pertinho como é que ficou. A gente encapou com essa parte aqui com sulfite, essa aqui com cartolina. Então, mas sulfite também fica bom, porque faltou a cartolina. Não tem problema ficar aparecendo esses remendinhos, que a gente vai colocar ainda o tijolinho, tudo. E também de longe todo gato é pardo, né? Então, vou mostrar de longe pra vocês verem. Coloquei também esse detalhezinho aqui na chaminé. Eu falei pra vocês que ia colocar. Então, por enquanto, tá assim a nossa lareira. Então, bora continuar. Vamos partir agora para a parte dos tijolinhos, que eu acho que é a parte mais gostosa de fazer. Mas eu vou deixar para o Michel essa parte, porque ele é melhor nisso. Bom, falta pouco, pessoal. Só que vai ter que comprar mais camurça e agora já... provavelmente já fechou a loja. Vai ter que terminar amanhã. Fica faltando uma lateral ali e uma lateral de dentro para terminar. Mas tá ficando legal. E esse detalhe aqui no final da chaminé já dá uma diferença boa. Dá mais cara de chaminé mesmo. É isso aí, amanhã fica pronto. Bom, gente, pra gente fazer a fogueirinha, então eu tenho aqui um celofane vermelho e um amarelo. Aí tem luzinhas pisca-pisca aqui, ó. O que que a gente vai fazer? Nós vamos colocar essa luzinha toda aqui dentro, tá? Vamos abrir. Oh, perfeito também, né? Aí, essa aqui é pequenininha, ela tem só 50 LEDs. Tá. Sem problema. E aí a gente vai fechar assim, ó. Fazer uma... deixar pra fora o fio, né? Vamos fazer um embrulho com isso aqui, ó. E aí só ajeita aqui, como se fosse um ovo da Páscoa, sabe? Bom, ó, ficou igual como se fosse um ovinho da Páscoa. E eu vou amarrar só pra ele não ficar soltando ali, tá? Eu peguei um barbante mesmo que eu tinha aqui em casa. E vou amarrar o saquinho aqui. Não vou nem fazer muita
Força pra deixar ele meio soltinho mesmo. Aí, gente, aqui na base você pode pegar madeirinha. A gente vai pegar ainda, né, amor? A gente não deu tempo ainda. Nós vamos pegar umas madeirinhas na rua só pra fingir que é mesmo uma lareira. E aí você coloca esse foguinho fake aqui. Liga ali na tomada. Se o Henrique parar de... E olha que legal, gente. Fica muito bonitinho, né? De noite que deve dar todo um efeito, assim. Principalmente pra essa parte de cima aqui. E aí parece que tem um foguinho por aqui. E aí, gostaram do nosso foguinho fake? Vou ver se a gente filma de noite pra mostrar, né, amor? É. Então, deixa eu ver. Esse aqui é aqueles que mudam, né? Deixa eu ver. Ó, o Yuri também querendo. Ó, você pode ir mudando o jeito dele, né? Ó. Legal. Graças a Deus não tem música, né? É. Bom, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Vou terminar com o Henk aqui, admirando a sua nova fogueirinha. E é isso aí. Deixe seu like. E muito obrigada. Até o próximo vídeo. Tchau!